representante de todo o país, da nossa cidade. Conheça ainda um centro de ouro enviado por suas fotografias. E saiba também, mais um vídeo da cidade na exposição. E agora, sou Laura DCL. Com o tema Desenvolvimento no Capitalismo Transnacional, a palestra economista Márcio Pockmann fez parte do projeto Diálogo com a Comunidade, desenvolvido pela Pró-Reitoria de Extensão. Veja como foi o evento realizado no auditório do Colégio Politécnico. Cerca de 160 pessoas participaram da palestra do economista Márcio Pockmann no auditório do Colégio Politécnico. Pockmann foi presidente do Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, o IPEA, e consultor da Organização Internacional do Trabalho e do Fundo das Nações Unidas para a Infância, a Unicef. Atualmente, ele é presidente da Fundação Perseu Abramo. Entre os principais assuntos, Pockmann falou sobre a crise do capitalismo mundial, universalização da educação, reforma agrária e ainda destacou a importância da política nacional, regional e local para o desenvolvimento do país. E a extensão, em geral, era concebida como o primo pobre da universidade e nós estamos percebendo agora, nesse período recente, uma ênfase da universidade brasileira na extensão, no seu contato com a comunidade, no seu envolvimento com a sociedade, trazendo questões que vão mais além daquilo que diz respeito ao processo de ensino-aprendizagem e à própria pesquisa dentro da universidade. Um dos temas mais discutidos por Pockmann foi a educação, que para ele pode ser a base fundamental da sociabilidade, principalmente dos jovens. Logo após a palestra, foi aberto um debate com a plateia presente no auditório. Eu acho interessante trazer esse tipo de diálogo com a comunidade acadêmica, principalmente aos jovens, que hoje, como ele mesmo falou, vive um momento de transição, ou seja, uma nova sociedade está se gerando hoje dentro do Brasil e a universidade é um papel importante na fundamentação dessa nova sociedade para que os jovens de amanhã sejam os grandes precursores das boas ações, da boa sociedade que esperamos dentro do Brasil. A Pró-Reitoria de Extensão destaca que esse é mais um espaço importante para ampliar o contato com a comunidade de Santa Maria e região. A ideia é trazer discussão no campo da saúde, no campo da educação, no campo das ciências aplicadas e também poder levar este projeto para os diversos espaços onde a universidade se constitui, nos diversos campos. A palestra faz parte do projeto Diálogos com a Comunidade. O próximo evento deve acontecer em outubro. Estão abertas as inscrições para o curso de formação docente. E o segundo módulo começa em 20 de agosto. As aulas serão nas quartas-feiras, às 5 da tarde, na sala Cláudio Mossoi, localizada no prédio 42. Bom, os interessados podem fazer o curso mesmo sem ter participado do primeiro módulo. Trata-se de uma oportunidade de discussão e reflexão sobre os saberes pedagógicos. E mais informações para este curso voltado ao Magistério Superior do FSM, você encontra no site que aparece aí na tela, né? As inscrições vão até o dia 19 de agosto. Ele é servidor da FSM, trabalha na área administrativa, mas tem talento para fotografia. Conhece o fotógrafo premiado no 36º Concurso Fotográfico Santa Maria, o Rafael Rapke. Muito bom dia. Bom, entre os servidores aqui da universidade, a gente pode encontrar, digamos assim, alguns talentos, né? Eu estou aqui com o Rafael, que tem uma paixão pela fotografia que vem de um tempo atrás já, né? Como é que começou essa paixão? Bom, já fazem cerca de 12 anos que eu uso a fotografia de uma forma mais intensa, né? Desde que eu herdei uma câmera que era de um avô meu, que era fotógrafo, e aí comecei a lidar com ela e acho que veio algum tipo de vírus pela fotografia que veio junto nessa câmera e desde lá não parei de fotografar mais. Sim. Cara, como é que foi essa tua participação nos concursos de fotografia, assim, aqui especificamente de Santa Maria, assim? Não é a primeira vez que tu participa, né? É verdade. Eu sempre tenho participado, desde que eu comecei a fotografar, até como uma forma de tentar me estimular e de entender se o que eu estou fazendo tem algum tipo de reconhecimento. E graças a Deus tenho sido premiado já bastante, inúmeras vezes assim, nesse concurso. Nesse ano, nessa edição, tu me falou, né, que outras pessoas aqui da universidade também ganharam prêmios, né? É verdade. Tem alunos das artes visuais que foram premiados.
com primeiro lugar geral do concurso, e que mostra que a fotografia está na universidade, está crescendo cada vez mais. Para essa edição do evento de fotografia, do concurso de fotografia, quantas fotos tu enviou e quantas foram selecionadas? Eu enviei, se eu não estou enganado, 10 fotos e tive 3 fotos entre as selecionadas, né? Sendo 2 segundos lugares e uma menção honrosa. Essas fotos que tu enviou para o concurso, essas que foram selecionadas, como é que elas foram tiradas e fotografadas? Foram tiradas em diversos momentos, assim, elas não são... tem fotos, uma das fotos desse ano, que selecionei, que tirou o segundo lugar na categoria colorida, que foi num evento na Gari, que estava acontecendo lá, e assim, a imagem aconteceu, assim, muito rapidamente. Eu gostei muito dela e acabei mandando, que é uma foto que se chama Entre Fotografias. Outras fotos são mais antigas, de 5, 6 anos atrás, que eventualmente eu produzo e guardo esse material e achei que de repente fosse a hora de mandar esse material. Então, teve uma foto que aconteceu no encontro que eu estava fazendo uma reportagem com um colega. Encontramos uma pessoa na rua, começamos a conversar e surgiu um retrato que eu achei bem interessante para mandar. E a terceira foto foi numa obra, assim, uma obra civil de engenharia que eu estava acompanhando e achei a cena interessante, bem estética, e também realizei, acho, em torno de 6 anos atrás, e eu resolvi mandar esse ano. Rafael, o que um bom fotógrafo precisa ter na hora de fotografar e por aí? Eu acho que é desenvolver o olhar mesmo, conhecer bem sobre luz, comportamento de luz, porque equipamento, claro, equipamento é fundamental para fotografia. Todo mundo sempre tem o hábito de perguntar qual que é o teu equipamento e tudo mais, mas não basta, né? Sempre é o olhar, é saber enxergar, ver às vezes alguma coisa que talvez até seja desinteressante, como que aquilo pode se tornar interessante numa fotografia, que a fotografia ela tem essa capacidade de realmente transformar o que a gente vê, né? Então, é aprender a perceber isso, acho que o que faz uma pessoa começar a enxergar as coisas diferentes e levar isso para a fotografia. Então, Rafael, muito obrigado pela entrevista e parabéns pelos trabalhos. Eu que agradeço a participação. Isso aí. Vamos para um rápido intervalo e na volta saiba como está sendo o 44º Congresso de Engenharia Florestal na UFSM. Isso aí, já estamos de volta. Olha, ele fez muita falta para quem permanece na universidade durante as férias, pois o restaurante universitário está de volta. Começa hoje a venda de créditos para os usuários na unidade principal do restaurante localizada junto à União Universitária. Para realizar a compra dos créditos, o usuário deverá apresentar a carteirinha da biblioteca. Para os calouros, será aceito o comprovante e matrícula. E mais informações se encontram no site do RU e também pelo telefone 3220-8405. Mas não esqueça, hein? É só a partir de segunda-feira que o rango vai estar garantido. O 44º Congresso de Engenharia Florestal abrange painéis, grupos de debates, oficinas e palestras no auditório do Centro de Ciências Rurais, o Flávio Schneider, né? E tudo para discutir questões referentes ao curso, como educação agroecológica, meio ambiente, questões sociais. E esse congresso aí reúne estudantes de engenharia florestal de todo o país. Confere aí nessa matéria. Todos os anos, os alunos de engenharia florestal se preparam para um evento tradicional que já está em sua 44ª edição. A cada ano, o destino é diferente. E desta vez, quem recebe os 250 alunos inscritos é o UFSM. Estou gostando bastante, até pela dinâmica do congresso, assim, ter várias atividades diversificadas. Cada dia se faz uma atividade nova. Então, isso é bem interessante. E também é o tema do congresso, né, sobre a formação profissional. Então, é bastante importante ver, depois do congresso, várias áreas que a gente pode atuar, que às vezes, até na minha própria universidade, temas que eu não tinha visto ainda, eu pude ver durante esse evento aqui. E também a cultura, né, várias pessoas de várias regiões do Brasil participando. Então, a gente ter esse contato com pessoas de várias regiões do Brasil, isso é uma característica bastante importante para levar também para a nossa formação. O Congresso Brasileiro de Estudantes de Engenharia Florestal é um espaço para discutir questões inerentes ao curso,
a educação, meio ambiente e também questões sociais, sempre apontando perspectivas para atender essas demandas. O curso de Engenharia Florestal da UFSM foi criado em 11 de dezembro de 1970 e até hoje forma profissionais preparados para atuar em inúmeras áreas. Um engenheiro florestal planeja, executa e revisa planos de manejo florestal, entre outras atividades. A organização do congresso é feita pela ABF, Associação Brasileira de Estudantes da Engenharia Florestal. É, a nossa programação ela é bastante densa, assim, né? A gente procura abarcar diferentes linhas de debates, né? E a gente já teve aí ontem e hoje, na parte da tarde, um grupo de debates e propostas que se baseiam em cima das nossas 9 bandeiras, né? Que são as temáticas que a executiva ABF toca, né? A gente teve uma plenária de gênero, por entender a importância do debate de gênero para dentro da engenharia florestal e da formação profissional. O painel 1, que foi no primeiro dia, foi sobre a formação profissional, que é nosso tema principal. A gente já teve um debate sobre o movimento estudantil também. Então, tá assim, a gente vê o termômetro muito pela avaliação do pessoal, né, dos congressistas. A gente consegue fazer uma avaliação diária devido à metodologia que a gente utiliza e as expectativas têm sido cumpridas, assim, né? A partir da manhã, até 8 de agosto, acontecem 2 eventos importantes na área da matemática. É a 4ª Escola de Inverno de Matemática e o 2º Encontro Nacional do PIBID Matemática. Bom, esses eventos acontecem na UFSM nos prédios 13 e 16, e tratarão sobre o ensino da matemática na educação básica. E hoje ficamos por aqui, né? Você pode nos assistir também pelo site ufsm.br/tvcampus. E nós contamos com as sugestões, ideias e matérias para exibirmos aqui no Nacional. É só mandar e-mail para tvcampus15@gmail.com ou entrar em contato pelo telefone 3220-8624. Nós voltamos amanhã às 11h30 da manhã, com reprise às 19h30 da noite e depois às 21h da noite, ok? Até lá!